Michael. Eu te conheço desde a sua infância. Você tem um dom. Sempre teve. Se tem uma resposta para a sua doença, você vai achar. Era pra eu ter morrido há anos. Se eu ainda estou aqui é pra consertar isso. Eu tenho uma doença rara no sangue e meu tempo está acabando. Pode ser minha última chance. Você tá aprontando? O que é? Não é uma coisa legal. Eu não quero ver você se machucar mais ainda. Isso pode ser a cura. A custo de quê? Eu estava morrendo. Agora me sinto mais vivo que nunca. Força e velocidade aumentada. Habilidade de ecolocalização. Tenho um desejo imenso de consumir sangue. Até onde a gente pode ir? Pra consertar uma coisa quebrada. Até o remédio. Ser pior que a doença. Michael Morbius. Cansou de se fazer de bonzinho, né? Tudo bom, doutor?